Toma, Cris, bebe isso. Você tá muito nervosa e vai te fazer bem. Não era pra tá, Ana. Eu sei que era, claro. Então, você vai me ajudar? Cristina, você sabe que pode contar comigo pra qualquer coisa, mas essa situação é muito delicada. Eu acho que você e o Luiz Fernando têm que resolver sozinhos, não é? Você não entende, não adianta mais. Ele não me ouve, Ana. Ele parece que tá com a cabeça virada, não Mas, Cris, sei. ele não é nenhum louco. Se você contar pra ele que tá esperando o neném, eu tenho certeza que ele vai desistir dessa ideia absurda de sair de Mas casa. eu não quero! Eu não quero isso! Eu não quero que ele fique comigo por causa desse filho, Mas também não Ana! quis dizer isso, né, Eu Cris? sei que você quis dizer isso! É verdade, eu tô cansada de saber que ele tá comigo por causa do Nandinho. Eu não quero que isso se repita de novo! Cris, eu não posso me meter na sua vida com o Luiz Fernando, pelo amor de Deus. Isso é muito íntimo, é uma coisa de vocês dois. Eu não sei o que fazer, Ana. E o que você quer que eu faça? Eu quero que você. Que você peça pra ele ficar comigo, Ana. Eu quero que você peça pra ele. Pra ele não me abandonar nunca. Eu quero que você peça pra ele ser carinhoso comigo nessa gravidez, como ele foi na outra. Eu quero que você peça pra ele me amar comigo. Ele nunca amou ninguém nessa vida. Sabe qual é o melhor remédio pra fossa? Trabalho. É, mas não dava mais pra treinar, não. Minha cabeça tava em outro mundo. Eu ia acabar morrendo de tanto apanhar. Sabe que meu pai morreu no dia da minha estreia no teatro. Eu subi no palco, fiz o show, aí eu cheguei no camarim e eles me avisaram. Ele me incentivava tanto. É. O meu não. Ele não se preocupava comigo. Queria nem saber. Só vivia aí pelas estradas, escrevendo. Ah, mas que homem ruim, Murilo. Que isso? Eu não derramava nenhuma lágrima por ele. E se fosse teu pai? Cruz credo, imagina. Nem se fosse meu pai. Murilo, vamos. Levanta daí e vai trabalhar. Vai, vem. Vamos. É, Beto, você não me entende mesmo, né? Não entendo, Murilo. Você não acredita nos meus sentimentos. Ai, Murilo, olha, eu acho que eu não acredito mesmo. Eu acho que você tá com preguiça de ir lá trabalhar e tá inventando história. Vai, Murilo, levanta daí, vai. Como é que você pode falar uma coisa dessas, hein, Beth? Murilo, você tá perdendo seu tempo sofrendo por gente que não vale a pena. É, né? Vai, vai, vai trabalhar. Vai lá dar bastante soco assim, porque eu não quero ver você fazer feio. O que quer dizer isso? Você tá querendo dizer que vai assistir a luta? Eu não tô querendo dizer, eu vou assistir a luta. Como vai assistir a luta? Você não pode. Como eu posso? Quem vai me impedir? Gente, o Murilo tá tão mal por causa da morte do pai dele. Eu imagino, meu amor. O pior é que o pai nem dava bola pra ele, maltratava. Mas pai é pai, né? Eu que o diga, né? Se a gente fizesse alguma coisa pra animar o Murilo? Uma festa. Isso. Que isso, gente? Não é o momento pra fazer uma festa, né? E um jantar? Um jantar, claro. Um jantar ao som da nossa musa Mara. Eu acho uma boa ideia, não é? É, perfeito. Claro, claro. Depois da luta, naturalmente. Espero que dessa vez ele ganhe, não é? Ai, pensamento positivo, gente. Ele vai ganhar. Afinal de contas, ele merece. Alinha, você não comeu nada. Ah, eu tô sem fome, mamãe. Está apaixonada. É sim, perda de apetite é sinal de paixão na certa. Com licença, eu vou buscar o cafezinho.
Você não vai mais falar comigo? Eu não tenho nada pra falar com você. Você não tá curioso de saber o porquê de eu ter aparecido lá no escritório? Eu fui pedir desculpas à Ana. E perdoei ela também pelo tapa que ela me deu. Pelo menos reconheceu o erro, né?